Aqui, ó. Aqui já tem, ó, para me registrar, tá vendo aqui, ó, para registrar, tá aqui o link. Eu quero pegar os dados todos dele. Pô, show, tá aqui. Telefone. Eu, já tá até aqui o meu cadastro, eu já tenho conta nele. A gente já faz, já usa ele como fornecedor nosso. Vamos passar para o próximo. Já vamos preencher lá. Tem um e-mail aqui e tá em imagem. Vamos ver se a gente acha isso mais lá embaixo. Possivelmente no contato. Ih, apertei contato e já abriu o e-mail aqui. Mas pelo menos me deu o e-mail dele. Copiar endereço. E-mail. Vamos lá. Vamos pro Pet Dropshipper. Telefone. Ah, aqui, ó. Aqui já tem, ó. Para me registrar. Tá vendo aqui, ó? Para registrar. Tá aqui o link. Eu quero pegar os dados todos dele. Pô, show. Tá aqui. Telefone. Eu, já tá até aqui o meu cadastro, eu já tenho conta nele. A gente já faz, já usa ele como fornecedor nosso. Telefone, tá aqui. Aí você preenche aqui, tá vendo? Ó? É fácil para criar nova conta. Você preenche teu e-mail, ó, password. Vamos ver se precisa de empresa esse aqui. Esse precisa, tá vendo? Ó? Required, precisa ter o Federal Tax ID, ou seja, ele só vende para empresas, tá? Então você precisa ter sua empresa. Aí vem aqui. Bota. Precisa de empresa? Sim. Esse aqui a gente não sabe botar uma interrogação, tá? Contact name, dropshipping. Vamos ver se ele faz dropshipping. Faz, pet dropshipper. Não tem como não fazer dropshipping. Sim. Agora o nome. Pet. Dropshipper. E o site. Esse aqui é o link para se registrar. Que a gente deixa lá na nossa planilha, não sei se vocês lembram, que é o link. Beleza. E o site sem o registro aqui. Já foi, mas esse. A mesma coisa você vai fazendo com um por um, você vai entrando e vai vendo. Então, aí o Top Dog, mesma coisa. Vamos lá, contato. Vamos ver os contatos dele como funciona. Coincidentemente, esses três primeiros que abriram, tá? São subfornecedores que a gente usa muito Top Dog é muito bom. Telefone, vamos lá. Aqui a gente bota o site. Eu só vou preencher até esse, tá? Para não perder tempo. Aí só vai. Aí eu vou querer falar com do outro, que é muito interessante, que tem bastante, que é esse aqui. Já tem, preenche aqui, tá vendo? Contato. Vamos ver como é que, ó. Manufacturers, Retails, Product, Dropshipping. Vamos ver como é que funciona o dropshipping dele. Você pode fazer um trial de 30 dias, você pode fazer um subscription. Ó, não tem custos de para você pagar, não tem mínimo, ele faz de um só. Tem um envio muito rápido com tracking, bem legal. Tem API, você pode fazer integrações, maneiro. Produto, dropship direto pro teu cliente, tranquilo. Milhares de produtos de casa, jardim, para você, para fazendas, ranchos e animais. Então, é bem interessante ele, é muito maneiro. Ele é um bom fornecedor. Então, quem está precisando de fornecedor, está aqui. E aqui, ó. Tem como você fazer o teu signing up. Vamos ver como é que seriam os planos depois? Vamos pegar aqui, só para a gente pegar o link. O link. Sim, vamos ver se aqui tem alguma informação que precisa de empresa. Vamos ver. Nome? Parece que não, hein? Vamos botar qualquer coisa aqui. teste@gmail.com. Teste, arroba. Quem tiver um e-mail teste, vai receber, vai fazer o 99999. Beleza. Aqui os planos dele, ó. Tem o startup, que é $10 por mês. O Growth, que é o Scale, e o Enterprise. Ó. Vamos ver o que, que faz isso. Vamos botar o Next. Tá, então, quero ver se aceita, se precisa ser PJ ou não, que eu não lembro se precisa ser. Precisa ter pelo menos 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Agora tem 10. Opa. Certinho. Quais são os próximos passos? Pelo jeito, não precisa de empresa não, hein, gente? É, não precisa de empresa não, tá? Show de bola. Vamos botar aqui. Top Dog, precisa ter empresa? Não. Já fui lá e simulei meu cadastro. Tá? Vamos deixar o teste receber o e-mail.